Bê, nosso amigo Sardinha, tamo junto aí. Hoje a gente fez um treino de bíceps, o sistema ponto zero, no amigo Sardinha. Ultimamente a gente fez um treino de peitoral, hoje a gente fez eu e minha esposa fizemos um treino de bíceps. Isso mesmo. Primeiramente, muito obrigada, Sardinha, por você estar nos acompanhando. É mesmo longe, mas a gente tem uma ligação muito bacana. Fizemos sim o trabalho do sistema ponto zero, foi um treino de bíceps. Caramba, meu Deus! Muito bom, queima mesmo, rompe mesmo fibra. Tá, eu tô aqui com o braço morto, né? Mas é isso aí, isso é que é legal. Adoramos o sistema e vamos continuar fazendo nessa preparação para romper mais fibra, né, Banati? Preparação aí para 28 de abril, São Paulo, Muscle Contest. Estamos aí 100% na preparação, sempre. Isso mesmo, hein? Torce pela gente, fique na torcida, que vamos dar o melhor possível para vocês.